começando agora mais um programa Pensamento Crítico, uma produção aqui do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. E o tema de hoje, vamos discutir crise, desindustrialização e tecnologia. E temos a participação aqui do nosso querido José Martins, professor aqui da UFSC e também editor do já famoso boletim Crítica da Economia, com mais de 30 anos aí sendo editado. E junto com ele, o Diógenes Moura Breda, que é economista e doutorando em desenvolvimento econômico pela Unicamp, e também já foi estudante aqui na UFSC, passou aqui pelo nosso Instituto de Estudos Latino-Americanos. E vamos começar então contigo, Zé Martins. Qual a situação hoje da chamada crise mundial do capitalismo? Não, nesse momento, quer dizer, crise existe. Normalmente, os economistas consideram qualquer desequilíbrio econômico como crise. Né? Crise, agora, para mim e para a teoria crítica de Marx, crise é uma interrupção catastrófica da produção. Né? Crise é uma depressão econômica fulminante, que paralisa o comércio internacional, paralisa a produção, aumenta o desemprego no centro do sistema a coisa de 25%, 30% da força de trabalho. Então, nesse sentido, nos ciclos econômicos do pós-guerra, não ocorreu ainda uma crise catastrófica. Né? E o que se coloca agora é se há a possibilidade da eclosão de uma crise catastrófica, no sentido de Rosa Luxemburgo, Marx, Lenin, etc. Nesse momento, a economia mundial está expandindo bastante. Né? A economia norte-americana bombando, a Europa voltou a crescer, mesmo economias dominadas, como a China, deu uma estabilizada na queda, a própria Índia está crescendo, etc. Então, nesse momento, há, ciclicamente falando, uma continuidade, um aprofundamento da superprodução de capital, iniciada logo depois da superação da última crise periódica, que não foi catastrófica, foi parcial, de 2009. Então, desde 2009 e 2010, a economia mundial está crescendo, está acumulando capital, está superproduzindo capital. E o que nós discutimos permanentemente no nosso boletim é tentar definir, datar a próxima eclosão da crise e, principalmente, a forma dessa crise. Como que ela virá? Se ela virá apenas como uma crise parcial, como ocorreu nos últimos 70 anos, ou essa crise parcial pode se transformar numa crise geral, numa crise catastrófica, numa depressão. Isso que, nesse momento, nós estamos na situação. Existe uma particularidade muito grande do nosso quintal aqui do Brasil. Nós até escrevemos um boletim ontem na Crítica da Economia, que se chama, o título que economia brasileira nem sobe nem sai de cima. Né? Porque é uma particularidade muito interessante, que todas as economias no mundo estão aproveitando essa remetida do cíclica global e todos estão crescendo, inclusive a Argentina. A Argentina cresceu ano passado 3% do PIB. A única economia que conte, né? No mundo que não está crescendo, cresceu miserável 1%, talvez manipulado pelo IBGE, foi o Brasil. Então o Brasil, ele está numa crise, mas não ainda catastrófica como foi a Argentina em 2001, 2002. Por quê? Que está se segurando nesse crescimento global, só que não está conseguindo crescer. Não está conseguindo, pelo menos, aumentar a produção. E é essa situação que nós nos encontramos nesse momento. E com relação estamos falando aqui do quintal, né? Se não há uma crise catastrófica ainda, a gente vê na América Latina um processo de desindustrialização. Muitos países estão fechando suas indústrias. Como é que isso se expressa, Diógenes, nesse processo aí da crise ainda não catastrófica, mas pontual? Veja, Elaine, a industrialização, a desindustrialização, o que se chama de desindustrialização no Brasil, essa regressão industrial, né, que a gente observa nos últimos anos, que segundo o último boletim da Fiesp, a participação da indústria de transformação estava em 11,7% do PIB, se não me engano, ela é um processo de recolocação das economias latino-americanas, principalmente após os anos 80, né,
na divisão internacional do trabalho. Então, são economias que passam a se dedicar fundamentalmente a etapas menos refinadas da produção industrial, aí o mundial, no que alguns autores do mainstream chamam de cadeias globais de valor, mas se trata da divisão do trabalho, uma divisão técnica, né, também, e estágios, etapas menos, etapas da produção de matérias-primas e alimentos, né. Isso ocorre num cenário internacional de, como o Zé Martins falou, num cenário de reestruturação tecnológica muito forte nos países centrais. O que eu quero dizer com isso? Que são vários autores que discutem essa questão da crise internacional, né? O Michael Roberts é um desses, um marxista que trabalha no Reino Unido, e mostra como ele chama o período atual de grande, de longa depressão, ou seja, que o capitalismo ainda não quebrou, cresce, mas cresce a taxas inferiores à sua média histórica, cresce a taxas inferiores ao último pico de crescimento. Mas mesmo assim, nesse crescimento, tal como se observa na economia mundial, se gestam formas, se gestam novas formas de disputa pela hegemonia. Né, pela hegemonia no campo do progresso técnico, pela hegemonia no campo da produtividade do trabalho. E é isso que a gente está observando. Né? Um tema que é um tema muito na moda, né, muito vigente, é esse tema da indústria 4.0, da quarta revolução industrial, que são conceitos que acabam sendo um pouco ideológicos, não acabam captando a essência do problema, mas tem a ver com uma disputa, uma suposta, um possível esgotamento do ciclo técnico que levou o capitalismo até aqui, o ciclo baseado, né, na microeletrônica, na informática, apostando em novas tecnologias, como a nanotecnologia, novos materiais, um avanço da robótica, da automação do trabalho, portanto, da produtividade do trabalho dos países centrais. E isso se observa, desde 2008, se observa uma preocupação muito grande dos países centrais em disputar e garantir a hegemonia, né? Nesse campo do desenvolvimento tecnológico. Os relatórios dos conselheiros da Casa Branca para a Ciência e Tecnologia, desde 2011, têm relatado que há um esgotamento do ciclo tecnológico atual e que a questão das novas tecnologias são um tema de segurança nacional. O tema Indústria 4.0 foi um tema cunhado pelo governo alemão em face do temor de perder a liderança mundial em setores de alta produtividade, como a indústria metalmecânica e a robótica. Né? E temos aí também a China entrando de cabeça com um plano muito ambicioso, chamado Made in China 2025, de disputa pelo campo da inteligência artificial, da nanotecnologia, da manufatura aditiva, etc. Então o que a gente vê também nesse sentido é a guerra comercial que aparece hoje entre China, Estados Unidos, ela tem um componente que fica muito, talvez, escondido, que é a disputa pelos campos estratégicos, né? Por exemplo, ano passado, notícia da Reuters desse ano, o governo francês quer vetar compra de empresas de dados de inteligência artificial por estrangeiros. O governo alemão, ano passado, vetou a compra de uma empresa chinesa, por uma empresa chinesa, de uma empresa de robótica. Os Estados Unidos recém bloqueou a compra da Broadcom, pela qual, como uma empresa indonésia. Então, também, além da disputa comercial, há uma disputa por setores estratégicos que colocam a América Latina na divisão internacional do trabalho em outro estágio, digamos assim. A Mônica Bruckmann esteve aqui ano passado. É quase uma recolonização. É aquilo que a gente poderia chamar uma atualização da modernização reflexa. Né? Nós sequer chegamos aos níveis de produtividade da revolução tecnológica passada, da microeletrônica. Nós não produzimos absolutamente nada nesses setores. Então, essa nova rearticulação da hegemonia mundial em cima da tecnologia de ponta, dessa tecnologia de pontas, vai reatualizar a dependência do Brasil, da América Latina. Então, a desindustrialização aqui também tem que ser entendida nesse contexto mundial, né? Zé, quer dar um pitaco aí nessa parte da desindustrialização? Só um pitaco, né? Eu acho o seguinte... tudo como Dantes no quartel de Abrantes, na realidade imperialista, quer dizer, a supremacia técnica, supremacia financeira, isso aí é clássico. Então, nada de novo, né? Nesse empenho
das potências imperialistas, particularmente os Estados Unidos, de não só manter, como aprofundar ainda mais essa dominação, digamos, técnica e produtiva. Então, nada de novo. O que tem de novo exatamente é essa, digamos, a miserabilidade das economias dominadas, que eu chamo dominadas, né? Tipo Brasil, China, Índia, são economias que não têm força econômica, nem moeda conversível elas têm, né? Então, falar da China como uma potência econômica que não tem moeda conversível, né? E que vive da indústria de montagem, né? Indústria montadora nas cadeias, inserida nas cadeias produtivas globais, é um certo exagero, né? Então, agora, América Latina e Brasil em particular, o Brasil não sofre uma desindustrialização, precisamos definir bem esse negócio aí, né? Não existe uma desindustrialização absoluta no Brasil. Em alguns países da América Latina a gente pode encontrar, mas são economias pequenas. A mesma coisa a Argentina. Não existe desindustrialização na Argentina, nem no Brasil, nem no México, as três grandes economias da América Latina. O que existe é uma reestruturação em cima desses movimentos de aumento, não apenas da tecnologia, dessa coisa mistificada, mas o aumento da exploração da força de trabalho a nível mundial, aumento da acumulação do capital. Então há uma reestruturação aqui no Brasil, no sentido, uma desindustrialização, porque cai a qualidade daquela indústria voltada para o mercado interno, que predominou até nas últimas décadas, né, daquele modelo, vamos chamar, que vem do pós-guerra. Isso aí tá rifado. Mas não quer dizer que a indústria não está se produzindo. A indústria do Brasil só cresce. Ela está crescendo. Só que agora, numa tentativa, numa necessidade da classe capitalista brasileira de se inserir nas cadeias produtivas globais. E aí você precisa fazer grandes matanças da classe trabalhadora, transformar o trabalhador brasileiro no trabalhador mexicano, trabalhador indiano, trabalhador chinês. É isso que está mudando. A indústria existe. A indústria aqui no Brasil é muito mais importante que o agronegócio. A indústria aqui no Brasil, ela está em todos os poros do território nacional. É só viajar, vai em Forquilinha, uma média empresa que produz bichinhos de pelúcia, brinquedinhos, tem mais trabalhadores do que 5 latifúndios do Centro-Oeste. Então, em Forquilinha, você já vê industrialização pegando firme. Tá? E esse é o problema. Precisa fazer essa integração. E isso que a burguesia brasileira está com dificuldade de integrar a economia brasileira, a indústria brasileira, nas cadeias produtivas globais. Transformar a produção industrial brasileira cada vez em montadora e não produtora, cada vez mais voltada para o comércio internacional, né, e menos voltada para o mercado interno. Esse é o problema da crise, inclusive brasileira, no momento. Legal, a gente fecha esse bloco agora e voltamos daqui a pouquinho com esse debate mais uma vez. Zumbi dos Palmares nasceu em 1655 no estado de Alagoas. Ícone da resistência negra à escravidão, liderou junto com Dandara o Quilombo dos Palmares, comunidade livre formada por escravos fugitivos das fazendas no Brasil colonial e que contava com mais de 20 mil pessoas. Apesar de ter nascido livre, Zumbi foi capturado aos 7 anos de idade e entregue a um padre católico, e aos 15 voltou a viver no Quilombo, pelo qual lutou até a morte em 1695. Em 1673, aparece pela primeira vez em um registro histórico, em relatos portugueses sobre uma expedição derrotada pelos quilombolas. Considerado um dos grandes líderes de nossa história, Zumbi se tornou um símbolo na luta contra a escravidão, pela liberdade de culto religioso e prática da cultura africana no Brasil. No aniversário de sua morte, dia 20 de novembro, é comemorado o Dia da Consciência Negra em todo o território nacional. Só fica escravo aquele que tem medo de morrer sobre donos.
então com o nosso programa Pensamento Crítico, hoje falando sobre crise, desindustrialização e tecnologia. Falávamos no bloco anterior sobre essa situação toda no Brasil, o Zé Martins falando que não há uma desindustrialização, colocando um pouco o papel, né, dessa burguesia. Também com uma guerra de informação que a gente está vivendo, que o Diógenes colocou também, enquanto países estão protegendo suas informações, suas empresas estratégicas, nós aqui no Brasil, por exemplo, estamos fazendo o contrário, né? Acabamos de entregar todos os nossos dados da Embraer, por exemplo, que é uma empresa absolutamente estratégica no campo da defesa. Então, Diógenes, queria que tu começasse esse bloco falando sobre isso, né? Qual é o caminho que a burguesia brasileira, a elite brasileira e o governo que hoje temos aí, de Michel Temer, está escolhendo para o nosso país. É interessante, né? Pegando o gancho do Zé Martins, do primeiro bloco, que justamente quanto os países centrais estão disputando a hegemonia, aqui a escolha das nossas classes dominantes, e fica claro com o ajuste e com o golpe, é para uma regressão mesmo no seu posicionamento na divisão internacional de trabalho. Existe a nível mundial, e essa próxima revolução, esse próximo salto técnico do capitalismo, ele vai implicar um aumento da exploração do trabalho a nível mundial, mas as nossas burguesias estão apostando, digamos assim, dando uma intensidade muito maior a esse processo, né? Porque a única forma de se vincular a essas chamadas cadeias globais de valor é comprimindo o salário dos trabalhadores. Não existe outra forma. Essa foi a forma clássica do México de inserir naquele sistema maquilador, né? Então, um sistema que quase todos os produtos são importados, quase todos os produtos intermediários, matérias-primas são importadas, e a única coisa que você faz é montar o produto. Então, o México hoje, por exemplo, tem uma indústria automotiva, tem uma indústria de eletrônicos, né? Tem uma indústria de televisões, de celulares, etc. Só que essa indústria não tem uma escassa vinculação com aquilo que a gente chama da cadeia produtiva nacionalmente. Tudo é importado. E fica muito pouco, né? Não fica tecnologia, fica um trabalho com salários reprimidos, muito inferiores ao salário dos países centrais. Então, fica quase nada, né? É um entreposto de montagem e exportação. E essa é um pouco a saída que a nossa classe dominante está vendo, está aplicando em relação à crise. Não só com as medidas de ajuste, né? A PEC, o corte no orçamento de ciência e tecnologia, o corte no orçamento das universidades. As reformas. As reformas todas, trabalhista, da Previdência. E o fechamento de uma estrutura científica que a duras penas sobrevivia no país, né? Então o futuro nosso, nessa inserção das cadeias produtivas globais, nas cadeias mundiais de valor, é a inserção mais subordinada possível. É uma inserção que não é só prejudicial do ponto de vista da transferência de valor, dos salários baixos, mas também é uma perda completa da soberania. Porque essas cadeias são controladas pelos países centrais, são as matrizes que decidem para onde vão, para onde vai cada etapa da produção. Então, se quiser tirar uma etapa da produção aqui do Brasil e mandar para um outro lugar, porque lá é mais conveniente, vão fazer. Então, isso também representa uma perda completa da soberania, não só do que produzir, né, mas de como produzir. Né? Não tem mais a definição, nem podemos definir sobre o que vamos produzir aqui em território nacional. Essa é a escolha que a nossa burguesia, que a nossa classe dominante está caminhando, está fazendo. Uhum. É o contrário da Bolívia, por exemplo, que agora, como ela tem o maior registro de lítio, que é um metal que é usado nessa nova tecnologia, que o destino dela é justamente só produzir isso, né? Quer dizer, quando o país tem um determinado produto que é de interesse do sistema como um todo, ele acaba sendo aquilo ali só e acabou, né? Enquanto que outros países que não têm esse produto específico ficam meio perdidos. No caso do Brasil, o José Martins falava da agricultura, né? O avanço do agronegócio tremendo, inclusive agora tomando conta das pequenas propriedades, né, uhum. No que o pessoal lá do Paraná chama de agronegocinho, uhum. Que são as pequenas propriedades servindo ao agronegócio. Então, eu estive agora há pouco tempo no sudoeste do Paraná, a soja toma conta, uhum. Mas são pequenas propriedades. Então, no teu entendimento, qual é esse caminho que a burguesia nacional está apontando aí dentro dessa lógica mundial?
Então, a burguesia nacional, ela precisa, no, vamos falar do Brasil, né? No caso, o Brasil é a economia, a maior economia da América Latina, né? Brasil, Argentina e México. As demais economias, você falou da Bolívia, existem particularidades na América Latina, por exemplo, principalmente nessa área da produção de produtos primários, de água, exportação de produtos primários, que a gente tem que respeitar e tem que ver caso a caso. Uhum. Mesmo nessas economias, digamos, pouco industrializadas, como Peru, Equador, Bolívia, etc., o próprio Chile, né? Você tem o avanço dessa indústria montadora também, né? Essa integração nas cadeias produtivas globais. Agora, o que acontece no Brasil, nesse momento, e na Argentina, mas particularmente no Brasil, é uma reconversão muito violenta da industrialização. Então, quando eu falo que não há desindustrialização, eu estou dizendo que o Brasil não vai mais produzir autonomamente bens de capital, por exemplo. Departamento 1, ele é sucateado, ele desaparece. Então você vai ter que produzir, quer dizer, sendo decidido nos centros imperialistas o que come para quem produzir. Para quem é? Para o mercado interno ou para o mercado externo. Então a burguesia brasileira ela está nesse impasse porque a economia brasileira, a indústria aqui é muito grande e ela é fundamentalmente voltada para o mercado interno. Tá? Já existe esse movimento real, já está acontecendo, da reconversão para a indústria montadora. Isso aparece muito na estrutura de importações nesse momento no Brasil. Quer dizer, o Brasil ele já está se integrando nessas cadeias produtivas antes das plataformas de exportação, que ainda não são tão grandes, né, existe a importação. Então, a indústria brasileira hoje ela está cada vez mais integrada nessas cadeias produtivas globais no lado da importação. Exatamente porque você tem que importar máquinas, importar insumos, etc. E isso foi desindustrializado. Mas o volume da produção aumenta, só que com qualidade inferior. Então, esse é o problema que nós estamos vivendo nesse momento. Por exemplo, reforma trabalhista, essa coisa da disputa pelas encomendas do setor público, quer dizer, toda essa mudança nas grandes construtoras, né, as grandes empreiteiras de obras, tudo isso faz parte de uma mudança global daquele modelo antigo, né, do pós-guerra, para esse novo modelo. Então, a desindustrialização ela ocorre qualitativamente. Tá? Qualitativamente. Então, reforma trabalhista, reforma da Previdência, etc., tudo isso que bate violentamente nas condições da classe trabalhadora estão ligadas a essa possibilidade, apenas possibilidade, de integração das cadeias produtivas globais. E eu digo possibilidade por quê? Porque a realidade internacional também ela muda. A realidade internacional hoje das cadeias produtivas globais não é mais aquela que a China encontrou, aquela moleza, entre aspas, que a China encontrou para se integrar. Né? Hoje você tem, inclusive, uma volta, made USA, USA again. Quer dizer, o que o governo norte-americano está fazendo? Quer que todas aquelas indústrias que montam, tipo GE, a Apple, etc., toda aquela indústria montadora que está na China, eles querem que volte para os Estados Unidos. Por quê? Nos Estados Unidos também houve um massacre brutal no salário dos trabalhadores. Então, em termos de custo unitário da produção, o custo unitário, isso eu já demonstrei com números em muitos boletins, o custo unitário do trabalho nos Estados Unidos já está se aproximando rapidamente do custo unitário do trabalho da China. Embora o salário real nos Estados Unidos ainda seja superior ao da China, mas o custo unitário, que aí você coloca o problema da produtividade mesmo na jogada, tá? Você coloca salário, produtividade, mas produtividade não é produtividade abstrata.
mas produtividade sistêmica da força de trabalho real. Aí o custo unitário do trabalho dos Estados Unidos está baixíssimo. Então o Brasil vai ter que disputar agora, nessa integração, nessa tentativa burguesa de se integrar às cadeias produtivas, ele não vai ter que competir só com o México, só com a Índia, só com a China, ele vai ter que competir com os Estados Unidos, vai ter que competir com a França, vai ter que competir com a Inglaterra, com a Alemanha, porque lá também eles estão transformando a classe trabalhadora num mulambo qualquer. Legal, então a gente vai voltar daqui a pouquinho no terceiro bloco, vamos falar um pouquinho sobre a China, que é um elemento importante aí na economia mundial, tá bom? Só um pouquinho. Simón Rodríguez foi o educador latino-americano que lançou as bases para a ideia de soberania popular que hoje se expressa com muita força, por exemplo, na Venezuela. Ele nasceu em Caracas e foi criado pelo tio sacerdote que tinha uma grande biblioteca e aos 20 anos já era professor da escola pública de Caracas. Ensinando nessa escola, ele era completamente contrário ao método que se fazia na escola e também com a ideia de só ter na escola os filhos da aristocracia. Ele queria que a escola contemplasse também as mulheres, as crianças, as meninas, também os negros e os indígenas. E é aí que ele escreve então o seu primeiro livro, chamado Reflexões sobre os defeitos que viciam a escola de primeiras letras de Caracas e os meios para uma reforma por um novo estabelecimento. É uma crítica devastadora. Insatisfeito com a escola, ele então cria uma escola dentro da sua própria casa, onde leva meninas, meninos, negros e índios. Nessa época, ele também se transforma no tutor do então menino Simón Bolívar, que tinha acabado de perder o pai. Bolívar então convive com essa ideia de educação de Simón Rodríguez. Simón Rodríguez também era muito envolvido com a luta pela libertação da colônia e por conta disso teve que fugir. Foi embora, se exilou na Jamaica, passou pelos Estados Unidos, andou por toda a Europa. E por cada lugarzinho onde ele andou, ele plantou uma escola. Quando Simón começa as guerras de libertação aqui, Simón Rodríguez volta para a América Latina e começa a trabalhar a sua educação dentro dessa nova América, uma América que estava se libertando. Mas também é muito incompreendido e quando traem Bolívar, traem também Simón. E ele acaba esquecido, jogado à margem. Mesmo assim, ele continua ensinando com essa sua pedagogia para a soberania popular e morre aos 83 anos, ainda professor, ainda plantando escolas. Ele tem uma vasta obra que foi publicada há pouco tempo, agora durante o mandato do presidente Hugo Chávez na Venezuela. Aqui no Brasil ainda não temos suas obras traduzidas, mas é um autor seminal. Então com o nosso programa Pensamento Crítico, uma produção aqui do Instituto de Estudos Latino-Americanos da UFSC. E hoje falando sobre crise, desindustrialização e tecnologia. Já apontamos aqui nos blocos anteriores a questão da China. Muitos autores, Zé, têm apontado a China como a grande locomotiva que agora está, né? Pode se transformar no império, já existem análises de que os Estados Unidos estão no seu fim, né, no seu processo de decadência, e a China somando. Falavas aí que a China também tem esse processo todo de produzir, de montadoras, etc. Mas a gente tem visto a China entrando na América Latina, né, com grandes investimentos, comprando terra, né, terra que tem mananciais de água, fazendo o canal na Nicarágua, enfim, a China tem se transformado em um grande parceiro da América Latina. O que que tu poderias nos contar aí sobre a China, qual a tua opinião sobre o papel da China nesse processo aí na América Latina? Eu acho que a China é um grande mito e todas as pessoas precisam de um mito para poder ter um modelo, né, para nesse mundo tão violento do capital que nós estamos falando até agora, tem um modelinho para a saída. Então, qual vai ser nosso modelo para evitar essa desindustrialização que vocês estão falando? Está todo mundo procurando modelinhos. Mas esses modelinhos são apenas modelinhos. Eles não existem. A China aparece, então,
como uma possibilidade de vender esse modelinho. O Estado está presente, Então, o modelo da China é a salvação desses espíritos mais desesperados, né? Que pensam muito na nação, na pátria, etc. Né? Então, eu diria o seguinte, esqueça esse modelinho, que mesmo porque a China está tentando sair desse modelinho, né? De indústria montadora, escrevi abundantemente já sobre a China também. Tentei resumir isso num livro, não por preguiça ou por falta de tempo, não saiu. Tá? Mas o problema é o seguinte, a estrutura industrial chinesa, 70% do valor agregado na indústria chinesa é em cima daquelas plataformas, das zonas especiais de produção, que nada mais são do que montadoras tipo mexicana mesmo. Então você pega o iPhone, você vê atrás, designado nos Estados Unidos e montado, né, na China. Então, mas o iPhone, apenas eu coloco esses números nesses meus trabalhos aí, o iPhone é a última etapa, porque esse iPhone ele vai correndo, ele vai sendo montado nas cadeias produtivas, né? Passa pelo Japão, passa pela Coreia, o Japão produz o chip, a Coreia produz o seu quê e tal, e chega na China, é só trabalho manual, não emprega nem engenheiro naquela coisa lá. Tem esses dados, eu tenho, já escritos, né? Então, a China é uma imensa montadora. Agora, tem o lado da infraestrutura também. Você está falando, vem para a América Latina, a China está presente. Está presente aonde? Aonde? Está, né? Que você falou, canais, extração de petróleo, compra de terra, compra de água. Eles têm necessidade de recursos naturais, né? Mesmo porque eles são extremamente improdutivos na produção agrícola. Desnecessariamente, porque eles têm população e terra agriculturável. No entanto, a produção per capita da agricultura chinesa é uma das menores do mundo. Do mundo, tá? Mesmo a produção industrial per capita é uma das menores do mundo também. A China não tem produtividade na economia chinesa. Tem o Estado mastodonte. Até agora, os Estados Unidos é muito unido geopoliticamente com os Estados Unidos. É uma ilusão também achar que a China vai se defrontar com os Estados Unidos, isso é uma outra ilusão. O problema da Ásia é o Japão. O Japão é o problema dos Estados Unidos. Da mesma forma que na Europa é a Alemanha. Tá? Mas isso é uma outra história, tem muita coisa para se falar. Concluindo, não tenho ilusão. O que está ocorrendo agora, a China, por problemas de luta de classes interna, ela tenta fazer uma reconversão do mercado externo, uma economia neomercantilista. As exportações chinesas correspondem a 40% do PIB, é um absurdo. Isso é coisa de pequena economia periférica, que vive de água e exportação. Então, essa realidade aí da montadora criou um problema de luta de classe dentro da China, ou seja, eles precisariam, para concorrer, inclusive, como eu falei anteriormente, com o custo unitário do trabalho dos Estados Unidos, eles precisariam apertar ainda mais as condições de trabalho da classe operária chinesa, né? E isso coloca um perigo para explodir, inclusive, essa estrutura daquela ditadura militar que governa a China, tá? Que tem o nome de Partido Comunista. Não interessa o nome, né? Interessa o que interessa são os atos deles. Os atos são capitalistas periféricos. Né? Então eles precisam, eles não têm mais condição de competir nas cadeias produtivas globais. Caiu muito a capacidade. Então eles procuram fazer uma reconversão para o mercado interno. Eles precisam fazer uma reconversão. Mas essa reconversão está completamente estagnada. Né? Eles não têm capacidade para fazer essa reconversão. Quer dizer, virar o Brasil, fazer um milagre econômico do Brasil dos anos 70. Ou seja, eles querem fazer agora o que o Brasil foi nos anos 70. Uma produção com bastante presença estatal, voltada para o mercado interno e procurando, inclusive, fazer desenvolvimento tecnológico. Diógenes, agora falando em desenvolvimento tecnológico, né? Estávamos falando aí sobre essas mudanças, né, na tecnologia mundial, inteligência artificial, essas impressoras, né, que hoje fazem
tudo aparecer, 3D, até sementes, né? Porque a Bayer agora comprou a Monsanto e pretende, inclusive, produzir sementes assim, né? Impressora 3D. Essa industrialização, essa tecnologia, essa exacerbação, né, da inteligência artificial, a robótica e tudo isso, tira o trabalho vivo, né, do processo. Então, como é que fica o sistema? É um paradoxo, né? Quanto mais tecnologia eles colocam dentro das indústrias ou coisa assim, também menos valor é produzido? Essa é a contradição básica do sistema capitalista, né? Você aumenta o componente técnico, né, da produção, relativamente à quantidade da força de trabalho, buscando aumentar a taxa de mais-valia, via mais-valia relativa, mas esse aumento da composição orgânica do capital ao longo do tempo ele vai diminuindo a massa de valor, de mais valor produzido. Pois é, eu quero saber como é que fica o trabalhador. Claro. Então, várias coisas estão sendo escritas a respeito, sobre o fim, por exemplo, o fim do trabalho estável tal como nós conhecemos hoje, né? Para ou novas formas de apropriação de valor por meio de empresas como... Tem gente falando de uberização da força de trabalho, né? Uhum. Novas formas de exploração da força de trabalho. Um relatório de uma consultoria do status quo, uma consultoria chamada McKinsey, estimou que nos próximos 20, 30 anos, cerca de 30 a 50 milhões de pessoas vão perder os trabalhos tal como a gente conhece hoje, vão se integrar em trabalhos mais precários, né? Mas mesmo do ponto de vista produtivo mundial, do ponto de vista produtivo da planta, da fábrica, produtora de automóveis, produtora de componentes semicondutores, etc, etc, a demanda por trabalho vai diminuir brutalmente, né? E a intensidade do trabalho vai aumentar, porque é disso que se trata. Quando você coloca, você robotiza, você automatiza ou semi-automatiza uma etapa anteriormente manual da divisão do trabalho, você intensifica. Ou você diminui a porosidade da jornada de trabalho, você extrai mais valor, né? Então, para a força de trabalho mundial, né, há uma perspectiva, como o Zé Martins falou, de devastação sobre os direitos, devastação sobre as condições de trabalho e aumento da intensidade da jornada de trabalho, jornadas que não que continuam, inclusive, fora da fábrica, né? Quando você sai da fábrica e continua trabalhando, continua no em WhatsApp, casa, no celular, etc. Então, a perspectiva mundial é essa. Agora, para a América Latina, essas condições são ainda mais brutais, né? Por quê? Porque nos países centrais, o domínio das tecnologias de ponta, o domínio da produtividade do trabalho e a apropriação de valor via transferência de valor, acho que a gente não pode esquecer disso, permitem que essas condições da luta de classe possam ser mais ou menos contemporizadas, amenizadas, né? Para a América Latina, a brutalidade é muito maior, né? Porque, em primeiro lugar, nós não teremos aqui as etapas avançadas da produção de ciência e tecnologia, aquelas que empregam engenheiros, que empregam tecnólogos de alta formação, cientistas. Você não vai ter as etapas mais avançadas da produção e as etapas menos avançadas da produção, as etapas menos estratégicas, não estratégicas dessa produção, dessa divisão internacional do trabalho, elas vão bater aqui na América Latina e vão produzir empregos precaríssimos, né? As maquilas mexicanas têm um salário que foi caindo ao longo dos últimos anos, né? Emprega mão de obra feminina, sobretudo, em condições vis de exploração. E acho que essa é uma possibilidade, como o Zé Martins falou, que se abre aqui na América Latina, mas tudo indica que os caminhos que a nossa burguesia está escolhendo implicarão para a classe trabalhadora em condições muito piores. Há um aumento, há uma intensificação da exploração do trabalho a nível mundial? Há. Só que na periferia do sistema, como historicamente acontece, essas condições batem de forma muito, muito mais brutais. E já acontecendo com a reforma trabalhista, né? Claro. Com o trabalho intermitente. Bom, a gente termina esse bloco, o tema Tuba 1, mas tem mais um bloco ainda, vai ser pouco, mas enfim, a gente vai continuando, tá? Já voltamos.
com o nosso programa Pensamento Crítico, trazendo, como sempre, uma dica de leitura, já que o nosso tema aqui é justamente crise, indústria, tecnologia. A nossa sugestão de hoje é o Subdesenvolvimento e Revolução, de Rui Mauro Marini, que é um autor brasileiro, né, importantíssimo, e que aqui nesse livro, então, ele traz elementos para compreender o desenvolvimento nacional, etc. Então, uma boa leitura aí para vocês aprofundarem o tema que nós estamos falando. Gente, nosso último bloco, né, tem mil coisas para falar, mas queria que vocês me apontassem alguns caminhos, né? A gente está vendo como é que a conformação de poder está aí acontecendo, os novos blocos de poder, as novas tecnologias. E aí a questão que eu coloco para vocês é o seguinte: existe alguma saída dentro do sistema capitalista ou é necessário que esse sistema se desfaça para que nós possamos, então, construir uma nova forma, né, de organização da vida que não leve a essa brutal violência contra a maioria da população? Diógenes, começando contigo, tu querias também falar, né, do papel da China, né, que eu tinha perguntado no bloco anterior, então se tu pudesse juntar aí essas duas questões. Claro. Bom, queria debater um pouco com o José Martins a questão da China. Não sou especialista em China, mas alguns elementos do estudo sobre a questão do progresso técnico atual parecem importantes para mim. Também não compartilho do mito da China e nem trato a China como uma solução. Acho que a solução brasileira não passa pela reprodução do modelo chinês, de forma alguma. Mas alguns elementos, para mim, são importantes para entender esse novo papel da China e o que eu acredito, uma disposição da China, no longo prazo, de disputar a hegemonia em setores chaves da economia. A gente vê, por exemplo, dados de ciência e tecnologia, que é o meu campo, a China atualmente é o maior demandante de patentes a nível mundial. Né? Saiu da produção de 0,5% em 2002 para 3,6% em 2012. Ou seja, saiu de nada, algo parecido com o Brasil, para uma parcela que ainda é muito baixa em relação aos países centrais. Os Estados Unidos concentra cerca de 22% das patentes, dos pedidos de patentes do mundo. Mas se vê o movimento do aumento de pedidos de patentes, do aumento do investimento em ciência e tecnologia. O investimento chinês em ciência e tecnologia hoje, ele é comparável já ao dos Estados Unidos. Haveria que ver, são cerca de 400 bilhões de dólares anuais, comparado com 1,8 bilhões de reais do Brasil, né? A China já é o país que tem maior número de engenheiros do mundo, tecnólogos do mundo, e tem feito um movimento de compra não só de recursos estratégicos naturais, mas também de compras de empresas de alta tecnologia. Ano passado, a China comprou, um consórcio chinês estatal e privado, comprou a maior empresa de robótica alemã, KUKA, chamada. Uma empresa de máquinas e equipamentos de robótica das mais avançadas do mundo. A gente sabe que a Alemanha é uma das principais potências da produção de robôs, máquinas automáticas, né? Máquinas automáticas de controle numérico, assim como o Japão. Da mesma forma, a China já tem setores-chave, grandes, gigantes, da chamada tecnologia da informação, ou seja, desse setor de altíssima produtividade, que lida com dados, que lida com transferência de dados, que lida com as chamadas, que a gente chama de telecomunicações, mas tem a ver com a vinculação entre setores produtivos, que é a Huawei, por exemplo, né? Além disso, a China, nos próximos anos, já vai disputar setores da aviação civil, né? Já existe uma empresa chinesa de aviação civil que está fazendo os primeiros testes para disputar o espaço civil aéreo com as gigantes como Boeing, Bombardier, etc. Se isso é possível ou não, se isso é uma possibilidade real da China se efetivar como potência, bom, podemos continuar a discussão, mas o fato é que existem movimentos nos setores de ponta da economia que apontam para um desejo chinês de deixar de ser uma mera montadora, deixar de ser uma mera maquiladora e transformar-se numa potência em alguns setores-chave, ou em líder, pelo menos, em alguns setores-chave. Eu acho, para finalizar, que o nosso caminho não é esse, né? O caminho chinês é inviável, até porque a gente não tem uma burguesia nacional, uma elite nacional que tope construir um Estado desse. É impossível. Portanto, a saída, do ponto de vista de ruptura com essa posição do Brasil na divisão internacional do trabalho, porque eu acho que o caminho tem que ser de uma ruptura
com a posição do Brasil, uma ruptura parcial, uma ruptura que não seja, que não signifique se isolar do mundo da produção mundial, mas signifique ter autonomia e soberania para estabelecer novos critérios, né, de relação com a economia mundial. E a nossa elite, a nossa classe dominante não tem, historicamente não tem, essa vocação, não sobrando senão para as grandes massas, para os condenados da terra, para os miseráveis, construir um projeto de soberania para o Brasil, um projeto que tem que estar vinculado com a integração com outros países, principalmente da periferia do sistema, tem que ter uma vocação mundial, tem que ter uma vocação internacionalista, mas tem que apontar para uma ruptura aqui local, nacional, em primeiro lugar. E acho que quem pode fazer isso são os trabalhadores, são os setores organizados, são os cientistas, intelectuais comprometidos com o futuro do país, e acho que esse é o caminho. Esse caminho parece muito longe, né, atualmente, dada a nossa posição defensiva até o momento em relação aos ataques, mas é o único caminho possível. Não é possível mais apostar em meias saídas para a crise brasileira. Né? A crise brasileira não permite mais meias saídas, não permite a reprodução do modelo supostamente neodesenvolvimentista como o petismo tentou organizar em condições muito peculiares da economia mundial. Essa janela, digamos, se fechou e a gente não pode voltar a ela. Então, temos um caminho longo pela frente de pensar um outro projeto para o país. E a considerar que a periferia é a outra parte da moeda, né, do que é o capitalismo, não é com pequenas transformações dentro da periferia que nós vamos destruir esse monstro aí. Martins. Então, o problema de perspectiva, eu gosto de falar de perspectiva em cima das coisas que estão acontecendo sob nossos olhos, né? O que está acontecendo sob nossos olhos é aquela primeira pergunta que você perguntou. Como é que está a crise, a situação econômica mundial, né? Então, é em cima dessa realidade, né? É em cima de coisas reais e não como projetos de novo segundo PND do Geisel, etc., né? De independência tecnológica nacional, cara. Isso aí que a China está querendo fazer agora, a mesma coisa que o segundo PND, que os militares, os bons militares, né, que o Glauber Rocha, Gustavo Tanco, Golbery, Geisel, etc., tentaram fazer a economia brasileira em marcha forçada do Eduardo de Castro. Precisamos recordar a história. Né? O Guido Mantega, só de passagem, né, quando ele estava no auge do mandato dele, uma repórter, já estava mais ou menos caindo a economia, uma repórter perguntou para ele, escuta, você está querendo fazer o Brasil não poderia seguir o modelo chinês, né, para sair dessa crise? Né? Ele falou, olha, e o Guido Mantega é um excelente economista, né, um cara que conhece economia política, tá, até tem um livro dele, Economia Política Brasileira. Considero o Mantega um excelente economista. O problema é que ele estava no governo errado, né, também mal acompanhado. Né? Então ele respondeu para a repórter o seguinte, o negócio é o seguinte, o Brasil já fez isso que a China está tentando fazer agora, o que está acontecendo na China agora, o Brasil já fez nos anos 70. Então, a China, nesse momento, ele falou, em termos de desenvolvimento econômico, deslocamento populacional, etc., né? A China estava até pouco tempo fazendo o que o Brasil fez no período pós-guerra, particularmente no período de Getúlio, Juscelino, até a ditadura militar. Né? Então, é isso aí. Então, nada vamos fazer a ruptura. Mas como fazer ruptura? Que ruptura é essa? Nós temos que ver como que funciona como que funciona efetivamente a política e a geopolítica burguesa capitalista do mundo. Como funciona o imperialismo, como funciona a produção e a acumulação de capital. Nesse sentido, o que existe atualmente é esse esfacelamento da qualidade de qualquer possibilidade da periferia ter um projeto nacional. Imaginar projeto nacional nessa ordem econômica, nós estamos colocando aí esse aprofundamento da dominação técnica, dominação financeira, dominação total do imperialismo, né? Eu acho que
é ficar imaginando coisas, que se pensando talvez no seu, a visão marxista sebastianista vai voltar, sei lá, o Perón, voltar o Getúlio, voltar o Cárdenas, qualquer coisa, isso é para salvar nós que temos um destino, né, de grande desenvolvimento, autonomia. Então, eu acho que isso aí é um barco. O que acontece? Hoje você tem o exército industrial de reserva absolutamente globalizado. Você tem uma classe operária. Falaram aqui, mas com o desenvolvimento técnico você reduz a quantidade de trabalho. Sim, é o chamado, o famoso efeito Ricardo. O Davi Ricardo já teorizou isso aí. Não tem nada de novo. Não precisa 3D, 4D, todas essas invenções absurdas, né? Produzir semente. Né? O problema é o seguinte, há uma globalização do exército industrial de reserva, da classe operária. Houve uma expansão brutal da quantidade, mas eu estou falando aqui de classe operária produtiva. Não estou falando de trabalhador do setor de serviço, tá? Que pode trabalhar em casa, pode não sei o quê, trabalha em casa. Não, estou falando do cara lá da siderúrgica, da metalúrgica, da fábrica de automóvel, da linha de produção, do forno de, né, sabe? Esse o trabalhador, esse que põe a mão na massa. E aquele que está lá no frigorífico cortando e tal, faz pro computador essa porra, cortando lá os frangos, cortando o gado. Essa classe operária que produz todos esses valores de uso que nós estamos presentes na nossa vida, né? E que produz todo o valor, não produz toda a riqueza, mas produz todo o valor. Essa classe operária produtiva, ela está globalizada. Tem no Haiti, tem na Bolívia, tem na China, tem na Turquia, tem na África do Sul, tem em todo lugar. Na África inteira, você tem classe operária com essa globalização. Esse é o efeito positivo para a gente pensar numa perspectiva revolucionária no mundo. Então eu me lembro que o Marx, numa carta que ele escreveu, não sei se foi para o Engels ou para o Kugel, mas ele fala, puxa, nas cartas ele colocava suas angústias, né? Ele fala, como que nós vamos fazer a revolução? Como vai acontecer? Não fazer, porque ele nunca fala, ele seria um retardado. Né? Como que nós vamos fazer? Isso é coisa de populista débil mental. Né? Mas ele falou, como que vai acontecer? Como que pode acontecer a revolução internacional, sendo que nós temos esse cantinho do mundo aqui, a Europa, né? Que ainda é esse cantinho onde o capital predomina mais a linha relativa. Né? Tem uma classe operária capaz de decidir o que, come, para quem. Né, produzir, etc. Então, aquela angústia do Marx, eu acho que foi resolvida. Nesse momento está resolvida. Nós temos uma classe operária produtiva globalizada. O exército industrial. E aí vem a outra coisa importante. Há uma terceira mundialização das metrópoles imperialistas. Então você vai na França, hoje você tem favela, você vai nos Estados Unidos, próximo de uma guerra civil, uma pobreza do diabo, as pessoas não têm mais, não têm nenhuma perspectiva de tratamento de saúde, a educação está uma merda nos Estados Unidos, está uma merda na França, está uma merda na Inglaterra, está uma merda. Isso aí, há uma homogeneização da classe revolucionária em termos materiais. Bom, em cima disso, nós temos tudo isso que nós acabamos de discutir aqui. A perspectiva de uma crise geral, uma crise econômica que era teorizada por Rosa Luxemburgo e que era criticada pelos revisionistas, pelos reformistas como Kautsky, Berset, etc. Então, aquela velha tese revolucionária de Marx, que uma verdadeira revolução só pode acontecer na esteira de uma crise econômica catastrófica, e ele que completava, e as duas coisas, uma coisa é tão certa como a outra, eu acho que é nessa perspectiva que nós temos que ver. E é por isso que a gente analisa desesperadamente como vai ser o próximo choque cíclico. Porque é aí que essa classe operária internacional vai poder se exprimir com autonomia e decididamente uma revolução mundial. É isso aí. Então, a gente vai terminando o nosso programa de hoje, agradecendo o Zé Martins e o Diógenes aí pelo debate e esperando que a gente possa, como trabalhadores, construir também outras formas de organização, né? Já que a organização tem que ser mundial e global, nós temos que avançar e sair desse sindicalismo
tão rasteiro que a gente vive ainda hoje, não só no Brasil, mas em quase todo mundo. Tá bom? A gente volta. Um grande abraço. Tchau.